cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Desde o dia 7 de março estão abertas as inscrições para o processo seletivo de candidatos a visitador do programa Primeira Infância Melhor, o PIM. Até o dia 21 de março desse ano, os candidatos devem procurar o CRAS, junto à Secretaria de Assistência Social, na Rua João Pessoa, número 317, entre as 8h30 da manhã e as 4 da tarde, com o intervalo do meio-dia. Estão sendo ofertadas 5 vagas mais cadastro reserva. O candidato selecionado irá trabalhar 40 horas por semana e o salário é de R$ 900,13. Para se inscrever, o candidato deve ter ensino médio completo ou estar cursando graduação, preferencialmente nas áreas de educação, saúde ou serviço social. O processo seletivo será através de 60 horas de aula teórica e prova classificatória. Os candidatos aprovados na primeira etapa passarão por avaliação psicológica, testagem e entrevista individual. A lista com os candidatos aprovados será divulgada no site da Prefeitura Municipal e na sede do CRAS. Tá tranquilo, tá favorável, tá tranquilo, tá favorável. Festa da Páscoa no Clube Náutico Tapense. Superestrutura, pista de LED e os melhores DJs em uma noite sensacional. Um brinde.